Um museu, um acervo histórico único. A Fundação Dom João VI será reaberta com uma nova estrutura, restaurando o passado e preparando Nova Friburgo para o futuro. A Fundação Dom João VI foi criada em 2010 com o objetivo de guardar, preservar e difundir a história friburguense. Agora, a instituição vai ser reinaugurada no casarão do Barão Bem no centro da cidade, na Praça Getúlio Vargas. Para resgatar todo o passado, o imóvel passou por estudos de infraestrutura e manutenção e está sendo reformado. Fizemos a desculpinização, iniciamos a, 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 a reforma de alguns salões que, em que não cabiam. A restauração 100% histórica, né? até por uma questão de infiltração, por destruição. Criar um novo conselho, um novo estatuto, um novo regimento interno, acertar as contas com o Receito Federal, porque estava simplesmente parado. Isso aqui é um patrimônio do município, da comunidade. Tá? A gente quer convocar todo mundo a participar de alguma forma. Mas a história de Nova Friburgo não se limita só ao município. Das três casas do Barão, uma se localiza no Rio de Janeiro onde hoje é o um Museu da República. Lilian é ex-presidente e, durante sua gestão na capital, restaurou todo o prédio e seu acervo, trabalho que hoje acompanha na Fundação Dom João VI. Ela destaca a importância da criação do primeiro museu da cidade no Casarão Friburguense. A proposta nossa do museu não é um museu fechado em quatro paredes, e sim ele vai ser territorialista. Por quê? Porque a comunidade vai... -se apropriar da sua própria memória que eles desconhecem. Em seus anexos já está instalado o Pró-Memória, que agora terá um novo espaço com todo o seu acervo recuperado, digitalizado e ampliado. Será possível encontrar documentos de 1818, ano de fundação de Nova Friburgo. Em 2009, quando a gente iniciou o processo de digitalização, foi exatamente para poder preservar o arquivo. Ou seja, a documentação mais velha, a partir do momento que você digitaliza, você, você tem a opção de colocar ela guardada de uma maneira diferente. É um arquivo que cresce constantemente. O material completo chamou a atenção do Conselho Nacional de Arquivos o CONARC. O órgão é responsável pela política de gestão de documentos públicos e privados. De diversas cidades do país, Apenas 16 membros foram escolhidos para compor as cadeiras do Conselho. E Nova Friburgo foi uma delas. É para tornar isso acessível ao público, isso é importante para a cidadania, para os municípios da região centro-norte fluminense, né, que contribuíram com esse trabalho, do que sem eles a gente não teria o resultado que teve. Né, e eu acho que é por isso que a gente foi chamado. A Fundação vai reinaugurar também. O Centro de Artes, fechado desde 2011. Toda a galeria apresentava riscos, como cupins, alagamentos e problemas na fiação. O Teatro Bebete Castilho já tem projetos de reforma. O objetivo é reabrir o local e continuar como referência em arte na cidade. Segundo o presidente da fundação, ainda não há uma data definida para a reabertura de todo o espaço.